Os Kharja da Sombra eram originalmente membros da tribo Kharja que eram devotos extremos ao Rei Sol Jiran. No entanto, com a sua crescente instabilidade mental e a progressão dos ataques rubros, uma guerra civil se iniciou em Meridiana, que resultou na sua queda e morte. Os demais leais, incluindo Hylis, fugiram de Meridiana para Pôr do Sol, que além de ser o local do Palácio de Verão de Jiran, há muito tempo estava sob os cuidados dos seus penereiros e do sumo sacerdote do Sol, Lucente Barravas. Esses legalistas se consideraram os Kharja na Sombra, embora as outras tribos se referissem a eles como Kharja da Sombra. Além disso, eles nomearam Itamen, o filho mais novo de Jiran e seu herdeiro preferido, como novo Rei Sol. No entanto, como ela ainda era uma criança de 8 anos, ele apenas era uma figura de proa para Hylis e Barravas. Você sabia que seguindo o método passo a passo, você irá desenhar os personagens de seus animes favoritos? Ao nível profissional, aprendendo tudo de casa e já obtendo resultados em apenas algumas semanas? Confira o primeiro link na descrição para mais informações. Embora os Kharja da Sombra desejassem retomar Meridiana e restaurar as políticas de Jiran no Solar, eles foram incapazes de reunir forças necessárias para fazê-lo. Por outro lado, como o novo Rei Sol Avad não queria submeter os Kharja a mais conflitos, ele se recusou a tomar Pôr do Sol à força. Com isso, um cessar-fogo foi implementado em um ano. Além desses problemas, os Kharja da Sombra tiveram que enfrentar a geografia do local onde estava Pôr do Sol, que tornava impossível cultivar seus próprios alimentos, tornando seus recursos cada vez mais escassos e sendo direcionados apenas para os militares. Como resultado, eles existem como uma sociedade decadente, com seu povo vivendo na pobreza e miséria, exceto a elite. Eles ainda praticam rituais de sacrifício na Arena Solar e pagam caçadores de recompensas para caçar aqueles que consideram desleais. Hylis e Barravas eram os dois mais antigos dos leais a Jiran. Eles estavam decididos a algum dia liderar o exército Kharja da Sombra para derrubar e executar Avad e retomar o controle do Solar. No entanto, ambos sabiam que sua força militar relativamente pequena não poderia derrotar o exército Kharja. Sua intenção, portanto, permaneceu apenas em suas mentes, como um desejo. Porém, um estranho misterioso os contatou. Silence, que se ofereceu para apresentá-los a algo que tivesse o poder de transformar seu desejo em realidade. Aceitando sua oferta, os dois homens foram para um local de encontro combinado. Os restos de um demônio de metal, cujo núcleo ainda funcional serviu de refúgio para Hades. Caso você não saiba quem é Hades ou queira saber mais sobre ele, dê uma olhada nesse vídeo aí nos cards. A Yaa se apresentou aos dois homens como a Sombra Enterrada, que caso você tenha visto o vídeo sobre a história dos Kharja, sabe que eles acreditam que essa é uma entidade demoníaca destruidora de mundos. Hades prometeu dar a eles o poder para retomar Meridiana se eles o servissem. E então os dois homens concordaram e formaram um eclipse sob as suas instruções. Porém, Hades não estava ligando para a causa de Hylis e Barravas. Na verdade, com esse culto militarizado à sua disposição, ele teria um exército com o qual poderia ganhar o controle do ápice, uma das diversas torres de transmissão do Zero Dawn, que ele pretendia usar para transmitir um sinal que reativaria a Praga Faro, o que o ajudaria a destruir a vida na Terra como um todo. Ele supervisionou o estabelecimento da principal base de operações do Eclipse em torno da localização de Hades, uma área muito remota e quase inacessível nas profundezas da selva no sudoeste de Meridiana. Após isso, Barravas retornou a Pôr do Sol para governar os Kharja da Sombra e Hylis se tornou o líder do culto. Enquanto isso, Silence desenvolveu uma rede de focos para os membros e comandantes do culto se comunicarem entre si. E finalmente, para ter uma força militar muito além do que o exército Kharja poderia suportar, Hades os fizeram escavar e reativar várias unidades de corruptores e arautos da morte. Após a conclusão da rede de focos que Silence havia desenvolvido, Hades decidiu que ele havia sobrevivido à sua utilidade e transmitiu uma ordem para Hylis matá-lo.
No entanto, Silence havia construído secretamente um backdoor na rede para monitorar as comunicações furtivamente. Então, ouviu a ordem e escapou. Após isso, Hades ordenou que o culto se reunisse imediatamente nas terras sagradas dos Nora e lançasse um ataque com a intenção de matar uma jovem Nora, Eloy. Ela foi vista por Hades através do foco de um espião chantageado pelo Eclipse chamado Olin. Hades, ao ver sua aparência física, imediatamente soube que ela era um clone da cientista Elizabeth Solbeck, que liderou o desenvolvimento e implementação do projeto Zero Dawn. Como tal, ela era a única capaz de usar o controle principal do sistema para expurgá-lo. O fato de ela usar um foco significava que ela ainda conhecia a tecnologia dos antigos e, portanto, poderia fazê-lo. Assim, Hades ordenou que o Eclipse a matasse, para impedi-la de encontrar o controle principal. O Eclipse atacou durante o ritual da tribo chamado Provação e conseguiu matar muitos Nora. Mas Eloy sobreviveu e matou os atacantes, permitindo que os sobreviventes escapassem. No entanto, o próprio Hylas a atacou e cortou sua garganta. Com a ordem de Hades aparentemente cumprida, ele e os outros cultistas explodiram o local e se retiraram. No entanto, Eloy sobreviveu, sendo salva por Rost. Vídeo de história também está no card. Conectando seu foco ao de um comandante do Eclipse que ela havia matado, Eloy descobriu que era alvo do ataque e que os assassinos a tinham visto através do foco de Olin. Ela então partiu para encontrá-lo em Meridiana, interrogá-lo sobre o Eclipse e o atentado contra sua vida, e então caçar o culto. No início de sua jornada, ela ajudou a destruir a base temporária que o Eclipse havia estabelecido no extremo norte da Terra Sagrada, matando todos os cultistas presentes. Já em Meridiana, ela descobriu o paradeiro de Olin em uma das operações de escavação de corruptores. Depois de matar os cultistas e as máquinas, ela o interrogou e ficou sabendo sobre o Eclipse, seu nome, líder e escavação dos robôs. Ela também ouviu sobre Hades pela primeira vez, embora Olin não pudesse lhe dar nenhuma informação sobre a IA, além de sua voz aterrorizante. Ele apontou para onde ela poderia obter mais informações, uma ruína dos antigos conhecida como Fim do Criador. Além disso, Silence a contatou através de seu foco e se ofereceu para ajudá-la como parte da solução do mistério maior que ele pretendia desvendar. O que aconteceu com os antigos? Eloy perseguiu o Eclipse, seguindo e acabando com as suas escavações no Fim do Criador. Silence forneceu a ela informações valiosas sobre o Eclipse e Hades. Isso inclui instruções sobre como se infiltrar na base principal do culto e derrubar sua rede de foco. O que Eloy conseguiu? No entanto, esta missão alertou Hades e o Eclipse que ela estava viva. Após isso, Silas a conduziu a ir até uma das antigas instalações do projeto Zero Dawn, que fica coincidentemente embaixo de pôr do sol. Bom pessoal, se você está gostando do vídeo, compartilhe ele para que mais pessoas possam conhecer o canal e bora de volta para o conteúdo. Antes de Eloy entrar em pôr do sol, ela encontrou uma mulher que pediu a sua ajuda. Sem os Caixa da Sombra saberem, os Kars já tinham um agente chamado Vanasha infiltrada em Pôr do Sol, com o objetivo de trazer Itamen e sua mãe Nassadi para Meridiana, um lugar para o qual eles estavam mais do que dispostos a ir. Por 2 anos não houve progresso, no entanto, a atenção de Vanasha foi desviada para outro caso. Barravas colocou uma recompensa em um de seus generais, Uhtred. Vanasha então pediu ajuda a Eloy, a quem ela corretamente deduziu como um aliado em potencial para ajudar Uhtred a escapar e voltar para Meridiana. Eloy concordou e o ajudou a lutar contra os mercenários enviados atrás dele. Depois de uma batalha árdua, os dois saíram vitoriosos, com Uhtred conseguindo matar Barravas. Vendo a promessa que as habilidades de Eloy poderia trazer, Vanasha decidiu incluí-la na extração da realeza, que ela finalmente decidiu colocar em prática. No pânico causado pelo desaparecimento de Barravas,
o jovem príncipe e a sua mãe foram levados para fora de pôr do sol, deixando os Carja da Sombra com pouca liderança confiável além de Rilis. Após isso, Eloy volta para pôr do sol e entra nas ruínas do projeto Zero Dawn. Porém, um vazamento de ar alertou o Eclipse das atividades nas instalações, e eles, sabendo que ela estava viva, foram pegá-la. Eles fizeram uma emboscada e a capturaram, com Rilis tentando sacrificá-la na Arena Solar. No entanto, ela derrotou as máquinas e Silence a resgatou. Em seguida, ela voltou com urgência à Terra Sagrada dos Nora. Em retaliação por sua interferência repentina, Rilis ordenou que o Eclipse lançasse um ataque contra a tribo. Eles destruíram tudo sem piedade, quase exterminando a tribo e devastando suas terras. No entanto, Eloy chegou e liderou um contra-ataque de última resistência que derrotou o Eclipse. Posteriormente, nas ruínas de Gaia Prime, ela adquiriu o controle principal do Zero Dawn para usar contra Hades, e Silence revelou totalmente sua culpabilidade na fundação do Eclipse. Logo após, os dois deduziram a intenção de Hades de usar o culto para obter o controle do ápice para reativar a Praga Faro. Eloy foi até Meridiana e avisou a Avad, que mandou o seu exército preparar as defesas, recebendo ajuda até mesmo dos Nora. Algum tempo depois, Hades ordenou que o Eclipse iniciasse o ataque. Logo no início da batalha, Rilis foi morto por Eloy. Porém, a chegada dos robôs causou grande dano e o culto invadiu a cidade, trazendo Hades em seu núcleo até onde ele poderia interagir com o ápice. Eles deixaram um rastro de destruição, todo o vilarejo de Meridiana estava em chamas. No entanto, o ataque acabou sendo parado, e Eloy e seus aliados prevaleceram. Após chegar no ápice, ela superou as tentativas de Hades de se defender utilizando robôs, e usou o controle principal para purgá-lo, o derrotando e encerrando sua trama para reativar a Praga Faro. No entanto, algum tempo depois, Silence secretamente o fez prisioneiro e suas intenções com ele são atualmente desconhecidas. Com seu líder Rilis morto, a maioria de seus membros mortos por Eloy em vários encontros e na Batalha de Meridiana, e Hades derrotado e preso por Silence, pode-se presumir que o Eclipse está permanentemente desfeito e não é mais uma ameaça. Resta saber se ele será capaz de se recuperar. O que aconteceu com os Carja da Sombra após o fim do Eclipse não foi revelado, tendo em vista que o jogo volta para antes da batalha final. No entanto, com sua liderança agora inexistente e suas chances de tomar Meridiana foram desperdiçadas, é provável que eles retornem à tribo Carja. Bom pessoal, caso você queira decorar o seu quarto com um quadro ou com um boneco da Eloy, deixe aí na descrição que eu deixei alguns links. Dá uma olhada que está bem interessante. Veja os outros vídeos de Horizon Zero Dawn no canal. E esse foi o vídeo. Falou, é nóis!